All this time you have been on my mind, and all the reasons why we're still in love. Paixão da minha vida. Tenho em mim algo que se revela em cada momento que te vejo. Sinto em mim cada gota de desejo que tenho quando estou longe de você. Jamais senti por alguém o que sinto por você. E isto vem se definindo a cada encontro nosso. Quando estou longe, quero estar perto. E quando estamos juntos, não quero me separar de você. Pois quando estamos juntos, você que é a paixão da minha vida, me faz querer te amar cada vez mais. Você tem um lugar muito especial em minha vida e a cada dia vai tomando mais espaço dentro do meu coração. Todos que estão à nossa volta já observam o amor que sinto por você. Você é o amor da minha vida, o meu grande amor. Eu sou o seu mineirinho apaixonado, você tem noção disso? Você é mais que tudo para mim. Você se tornou a paixão da minha vida. E sem você, simplesmente não existo. O que sinto por você é maior que qualquer coisa que eu já fui capaz de sentir na vida. É incapaz de ser explicado esse amor todo. É a certeza, a razão, o motivo. É pra vida toda. É simplesmente amor. Confira aí sua inscrição em nosso canal, minha vida. Minha princesa, minha paixão, meu tudo. Não deixe de abrir o seu coração nos comentários. Não deixa só eu aqui ficar todo bobão apaixonado por você. Vem cá, vem. Vamos conversar. Te amo mais do que tudo. Por toda a eternidade. Meus dias com você são muito mais perfeitos do que sempre foram. Mais do que eu pudesse um dia imaginar. Você é o meu sonho bom, mais além do que eu já pude desejar. O meu amor por você e o seu por mim é tão lindo que transforma uma poesia em canção. Exala um doce e um suave cheiro de perfume vindo da flor mais cheirosa do mundo. Com você, sou um homem melhor. Com você me sinto bem. Me sinto amado. Encontrei em você a minha cara metade. A minha vida mudou da água para o vinho. E por isso eu compartilho com você o que há dentro do meu coração. O mais puro e verdadeiro, sincero amor. Você é capaz de me fazer acreditar que tudo é possível. E estar ao seu lado é o meu grande desejo por toda a minha vida. Foram anos procurando alguém como você. Mas agora que te encontrei, jamais poderei te deixar partir. Ao seu lado, nada pode me abalar. Nada tira minha felicidade. Nada consegue me tirar o foco do teu amor. E isso porque somos dois em um. E juntos somos compreensão, alegria e amor. Não basta apenas o dia de hoje, pois você me mostrou que a vida nos reserva surpresas incríveis. Como você quando chegou até a mim. Você é o meu presente divino, uma surpresa que mudou os meus dias e transformou o meu mundo. Me fez esse mineiro apaixonado.
Já ouvi falar muito que as melhores surpresas chegam sem avisar. E foi exatamente assim que você apareceu. Chegou tão suave, simples e naturalmente me conquistou. Desde o dia em que te conheci, tudo passou a ser pétalas de rosas caindo sobre o nosso caminho. Não existe nada melhor nessa vida do que te amar e sentir a doce e terna sensação de também ser amado. O meu maior desejo é viver a minha vida para sempre ao seu lado, pois você é quem me faz feliz. Você é quem me dá alegria ao acordar, durante o meu dia, ao anoitecer, a minha vontade é adormecer em teus braços. Quero poder um dia realizar o meu sonho de juntar os nossos votos em um só e jurar amor eterno a você. Assim teremos os nossos corações unidos, fazendo dos nossos destinos um só, para viver e sonhar eternamente. Você é o meu porto seguro. Te amo tanto e quero te fazer feliz todos os dias da nossa vida. Um beijo gostoso do seu mineirinho apaixonado. Te fiz esta declaração de amor para que você se sinta bem e feliz. Abra agora o teu coração nos comentários. Te amo.